Pato e o mundo subaquático. Olá, Pocoyo! Olá! Olá, Ellie! Olá, Pato! Que barulho é aquele? Ah, já percebi! O Pato pôs o despertador a despertar. Que estranho! A fazer a mala. Onde é que vais, Pato? Vais visitar os teus amigos, o polvo e a baleia debaixo d'água? Que divertido! Boa ideia! Vais precisar disso para onde vais? Vocês estão a perguntar-se o que é que o pato está a aprontar, certo? Algum de vocês pode dizer ao Pocoyo e à Ellie onde é que vai o pato? Vai visitar a baleia e o polvo! Vai para debaixo d'água! Adeus, pato! Diverte-te! Brincar com os amigos debaixo d'água. O que é que poderia ser mais divertido? O que é isso? Uma bola? Ótimo! Vai jogar à bola! É difícil jogar à bola debaixo d'água. Oh, não. Todos os teus brinquedos estão a ir para a superfície da água. Vais brincar com o quê? Ah, o teu trompete. Ora, isso deve ser divertido. Oh, não. Aparentemente, trompetes e água não combinam. Aqui está uma coisa de que podes desfrutar. Um livro de banda desenhada. Oh, que pena. Está estragado. Pato, debaixo d'água nem uma birra consegues fazer. Receio que o pato não se esteja a divertir tanto como ele esperava. Nada como uma bela refeição para te animar, certo, pato? Esse realmente é um prato interessante. Esparguete alga, não é? O pato quer saber se algum de vocês gostaria de comer um pouco. Não, eu não. Não, é que eu comia há pouco. Acho que vais ter de comer isso tu, pato. Muito bem, pato. Oh, não. Não te vais embora, pois não, pato. É por causa de nenhum dos teus brinquedos funcionar. E não gostas da comida daí. Suponho que estejas com saudades de casa. Parece que a baleia vai levar-te a passear antes de ires embora. Só para te mostrar como pode ser divertido estar debaixo d'água.
Uau! Isso até que é divertido, não é? Ui! Há outra coisa que a baleia gostaria de te mostrar antes de ires embora, Pato. Uma bolha! Olha, pode jogar a bola aí dentro, tal como em casa. O que é isto? Esponjas? Um trampolim esponja! Que divertido! Parece que afinal o pato está a passar um bom bocado. O que é que acham? O pato gosta de estar debaixo d'água? Sim, é divertido! Ele gosta! O que é isso? Uma concha gigante? O que é que estará lá dentro? É o Pocoyo e a Ellie! Viva ao acostumarem-se às coisas novas! E viva os amigos subaquáticos! Adeusinho, até breve!